O movimento rebelde do Pak Katar está à beira da derrota. Se o ajudarmos a virar o jogo, poderemos contar com o apoio dele no futuro. O drone está no ar. Pedi aos rebeldes que distraíssem eles. Que tal? Vai pra lá. Entendido. Que tal? Tudo bem? Todos juntos, vamos nessa. Chamei os rebeldes para uma distração. Apoie os afiliados locais do Santa Blanca. O Santa Blanca é o parceiro da Bolívia na manutenção das nossas tradições. Atenção, presença de hostis. Parece que estão ficando agitados.